Você sabe exatamente onde posicionar o estetoscópio para escutar cada válvula do coração? Se essa ainda é uma dúvida, fica comigo que em poucos minutos isso vai ficar claro. Seja muito bem-vindo ao Acadêmico Sabido, inscreva-se no canal e bora pro vídeo. Antes de tudo, um ponto importante. As válvulas do coração não são auscultadas exatamente onde estão localizadas. O som é ouvido melhor nos pontos onde ele se propaga pela parede torácica. São 4 pontos principais de ausculta cardíaca. Vamos começar pelo foco aórtico. Ele fica no segundo espaço intercostal direito, próximo ao externo. Nesse ponto, avaliamos a válvula aórtica. Aqui é comum identificar sopros sistólicos, como o da estenose aórtica. Esse sopro costuma ter um som áspero, increscendo e decrescendo. Agora passamos para o foco pulmonar. Ele está localizado no segundo espaço intercostal esquerdo, também junto ao externo. Nesse ponto, escutamos a válvula pulmonar. É aqui que avaliamos o desdobramento do segundo ruído cardíaco. Alterações nesse foco podem estar relacionadas à hipertensão pulmonar. Descendo um pouco mais, chegamos ao foco tricúspide. Ele fica no quarto ou quinto espaço intercostal esquerdo próximo ao externo. Nesse ponto, auscultamos a válvula tricúspide. Sopros que aumentam com a inspiração sugerem origem direita, como na insuficiência tricúspide. Por fim, temos o foco mitral, também chamado de foco apical. Ele está no quinto espaço intercostal esquerdo, na linha médio-clavicular. Aqui avaliamos a válvula mitral. É o melhor ponto para ouvir o sopro da insuficiência mitral. Também é onde alterações do ritmo cardíaco ficam mais evidentes. Uma dica prática importante: use o diafragma do estetoscópio para sons mais agudos, como a maioria dos sopros. Use a campânula para sons graves, como o terceiro e o quarto ruído cardíaco. Sempre realize a ausculta em ambiente silencioso, de preferência com o paciente em decúbito dorsal. Quando possível, repita o ausculta com o paciente sentado ou em decúbito lateral esquerdo. Resumindo: foco aórtico, segundo espaço intercostal direito. Foco pulmonar, segundo espaço intercostal esquerdo. Foco tricúspide, quarto ou quinto espaço intercostal esquerdo. Foco mitral, quinto espaço intercostal esquerdo, na linha médio-clavicular. Com prática e repetição, a ausculta cardíaca deixa de ser difícil e se torna uma ferramenta clínica essencial.